Fala galera, aqui quem fala é o Camões, que trazendo para vocês mais um vídeo aqui no canal, gente, Free Fire. Tô aqui jogando na Du com Clara. E aí galera, beleza? Já é a terceira vez nós voltamos aqui tentando gravar e o meu aqui já tentando a partida e Camões ainda nem entrou no lobby. Mas vai pular direto a partida, quer ver? Quando demora assim não passa pro lobby não. Esse é o líder e eu tô na partida? Não. Abre seu mapa. Onde é que caiu? Caiu aqui, ó. Vai cair lá no mapa, viu? Beleza. Você ainda nem entrou. Olha, velho. Os caras já estão tudo gemados, mano. Olha, você vê? Eles daí devem que colocam os negócios no Free Fire. Coloca. Eu vou cair aqui já, pode. Pode? Pode. Mas você vai cair junto comigo, né? Ou não? Não! É. Nem foi da última vez? Ó, o seu já caiu tudo na Factory, eu não caí lá na Factory não. Eu vou cair lá naquela. Qual foi a reta que você tava fazendo? Do avião. Você não viu não, né? Lá na reta, tá. Ó lá, entrei. Entrou. Você caiu lá na Cintosa. Eu botei aqui lá pra escolinha. Beleza, gente, voltei aqui. A Maria, 1270. A distância que você tá. Você já, pra mim, já avançou que você caiu na Cintosa. Ó, beleza, tem um carinha aqui comigo. Eu falo pelo menos eu caí só. Eita, hoje, preula. Eita. Tem que eu vou não é só um, não. É vários? É vários. Tem que eu vou tentar ir pra Cintosa. Eita. Peguei duas, né? Literalmente não é só um. Colete 4. Oh. Deu ruim pra mim, para. Achei um esconderijo. Vou voltar de sempre ainda. Vou marcar aqui, ó. Lá onde é que você tá, na certeza. Tô indo pra te ajudar, né? Beleza. Achei um esconderijo aqui top pra mim. Eu já tô com coletão 4, eu vou lá pegar aqui esse carrão. Colete 4? Uhum. No meu mapa do tesouro já veio com coletão. Nossa, caiu no mapa, né? Pra mim mais rápido, se cair pra cima de mim, eu. Eu pego essa arma aqui e meto bala. Vou daí lutear, mas eu não vou lutear não, que senão vai. Ah não, eu falhei! Sério. Mas aqui também é um bom esconderijo. Nossa! Se liga! Peraí, tinha um carinha aqui, ó. Galera, vou dar um passo aqui, daqui a pouco eu volto com vocês. Beleza, gente, apareceu uma safe aí. O carinha conseguiu derrubar a Clara aí. Eu tava vindo de carrinho pra cá. O senhor não mostra pra ir de prancha, não? Quem não mostra a minha prancha aí? Precisa achar um kit aqui, né, gente? Beleza, pra subir já. Então é muito chato pra subir aqui. O bom que você tá indo, dá pra você atirar, né? É. Oxi. Gravador bugou. Vai, tem 23. Nós ficamos em top 20. Ele já não perde ponto. Ele já não perde ponto. Uma mão leva a outra. Subiu pra ouro 1, subiu pra platina 2. Eu ganhei 9 pontos, Clara. 9 pontos. Ah, eu ganhei mais. Eu acho. Porque você é nível mais baixo. Aí vai, já tá pra subir. É muito lento esse negócio. Eu não gosto de usar de prancha, que é muito lento. Eu prefiro ir nadando. Eu não, os caras não podem me rajar nadando. Tá muito bugado pra mim aqui. Você tá teleportando. Teleportando? É isso mesmo. Você vai pegar o trem, não? Loot? Não, que loot é o bagulho aí, mano. Esse daqui eu tô indo? Ah, é. Eu vou. Olha, nós já não, eu já não vai perder mais pontos. Top 20. Daqui eu venho. Oh, meu, sou burro, dá pra mim já ir direto, ó, tem outro parapente. Thank you.
Nós ficamos em top 13, não foi? Não, fui top 10. Foi? Porque eu completei a missão e ganhei 5 emblemas. Não sei porque quando eu jogo duo e o squad eu fico uma bosta. E quando eu jogo solo é só bala na cabeça dos carinha. Aqui, ó. É que os caras conseguem me ver. Aí tem muito carinha aí, ó. Eu te falo que aí cai bastante. Que eu caio direto nesse lugar aí, ó. E eu gosto de cair na conta tua. Acho que já. Se não caiu ninguém aí, ó. Caiu já. Já luteou tudo. Vai. A mina aí, você cai na mina do... Minha estratégia que eu faço, né? Ah, pois é. É muito esquisito ficar vendo os caras jogando. Ok. Aparece você? Não. Eu tenho esse coisinho aí também. Toma cuidado que você pode me rajar da montanha. E também... Opa, daqui eu tô vendo. Da onde? Não é um, não. Pensei que era. Você tem kit, não? Sim, não. E você tem a hard drop também? Ou não? Chama o hard drop? Não tenho, eu tirei. Vai rushando os caras, agora que nós não já perdemos, não. Ficando lá, nós caras no top 15, já tá bom. Ó o carinha ali. Eu vi. É o cara lá, né, não, moço? É? É não? Uh-uh. Tem um cara ali. Na onde? Não, onde é que eu tô vindo, não. Oxi. Bugou aqui pra mim. Peraí, eu acho que tem um cara ali. Calma. Já falei, eu acho que ele vai. Peraí, eu acho que ele te viu. Não. Por que não vai logo quando vai ficar em top 15? É, tem um carinha aqui. Da onde? Atrás de você. Nossa, um de em cima e um embaixo. Tem um lá, o outro lá em cima, ó. Ah, era um andu. Agora que não vai voltar. Vamos ver aqui. Vamos ver quantos pontos. Ele te matou com a X1-8. Ah, eu ganhei... 50. Mais 16. Eu ganhei 16. Aí, ó, eu ainda perdi menos de 2 pontos. Mano.